Na TIM acreditamos que 5G não seja somente acesso, então é acesso, mas não somente acesso. Então o que estamos preparando e capacitando é nossa infraestrutura de core, de back-end, para que seja apta e pronta quando chegar as frequências para ativar 5G, para realmente ter um core preparado. O que significa um core preparado para 5G? Diferente do tradicional, que é um core monolítico, não virtualizado, primeiro pilar, o core 5G sarà un core virtualizzato, e già sta essendo una CIM virtualizzata, 50% delle funzioni di rete core da CIM Brasil saranno virtualizzate già no final desse ano, então esiste un piano di virtualizzazione bastante intenso na CIM Brasil. Che significa virtualizzare funzioni di core? Esiste due tipi di funzioni di core. Funzioni di core che a gente chiama di user plane, o di piano di usuario, di traffico, e funzioni di core di control plane, o di controlli. Architeturalmente as funções de user plane devem e irão estar próximo, o mais possível próximo do cliente, em data center, porque funções virtualizadas estão em data center, que a gente chama data center edge, onde estarão as funções virtualizadas, ou VNF, Virtual Network Function, de user plane. Ao passo que as funções de controle, de control plane, serão centralizadas nos data center, porque também são virtualizadas, nos data center que a gente chama data center core. Então, teremos no final desse ano já 10 data center core com funções de core de control plane virtualizada e 11 data center edge com funções de user plane virtualizada em data center distribuídos. Quando é que vocês já estão pensando em fazer o primeiro teste de rede 5G? O que acontece, nós acreditamos que o pontapé de todos os processos de piloto, trials de 5G se dará com a disponibilização da banda de 3.5 GHz, conhecida como banda C. O leilão da banda C claramente será definido por um edital da Anatel. O que nós esperamos que isso possa ocorrer dentro da primeira metade do próximo ano. O que fizemos até enquanto para nos preparar é verificar que essa banda, se utilizada para 5G, seja compatível com outro uso da mesma banda, que é banda satélite. Hoje existe satélite em banda C. Já executamos no nosso teleporto de Guaratiba, com presença de Anatel, um teste de compatibilidade que demonstrou a coexistência dos dois serviços. É um pouco como, voltando um ano atrás, quando se discutia da compatibilidade entre 700 e radiodifusoras. E dimostrou-se, e de fato é demonstrado, porque estamos implementando o LTE-700, que é compatível, os dois serviços são compatíveis. Então, acreditando nessa compatibilidade, no leilão de Anatel, a partir do próximo ano, estaremos em grau de começar a fazer um piloto de 5G na TIM Brasil. A rede comercial está prevista já para 2020? Acredito que já no 2020, impulsionado por um evento mundial que será baseado em 5G, que serão as Olimpíadas do Japão, existem condições para fazer seguramente um lançamento pré-comercial. Existirão todas as condições, frequência, terminais e redes. A TIM vai ser pioneira no lançamento de uma rede 5G no Brasil? Acredito que sim, como fomos em 4G.